Família, eu sou o Beto da BarraMusic TV com o Thiago Zalinsky, Beto Holanda, o Tony Busters. E aí, tudo tranquilo, querido? Tranquilo? Finalmente chegou o dia, né, cara? Rapaz, o dia tão esperado. GE300 da Mooer, um passo à frente da indústria asiática, diretamente para o Brasil. Exatamente. E aí, quais são os highlights dela? Por favor, Thiago. Bom, a GE300 é uma evolução, digamos assim, lógica da GE200. Que vocês já conhecem, e eu diria, se tivesse que resumir, que ela é uma espécie de fusão da GE200 com o Preamp Live, que a gente já viu aqui no canal também. Ele tem todas as funcionalidades de um multi-efeito, todos os efeitos, todas as simulações de Preamp do Preamp Live, a capacidade de você armazenar Impulse Response, que é o grande lance, ainda tem uma seção de sintetizador, uma sessão de synth ou synthesizer, como você preferir falar, que é muito, mas muito legal. Além fora o desse carinha Tone Capture, Tone Capture, que é o que o Beto acabou de lembrar muito bem, que é uma função extraterrestre para você clonar os amplificadores aí e fazer o Tone Capture, né? Que como o nome já diz. Ou comprar. Já. Sim, ou comprar os profiles, tem gente que já tem por aí, tá vendendo. Às vezes o cara tem um dezena de profiles lá que já gravou, tal, por $19, num valor super, né? Pois é, assim como os Impulse Response que você custavam uma pequena fortuna, agora você baixa na internet, aí tá tudo pra todo mundo. Ela tem também como destaque aqui, que eu adoro as coisas analógicas, tem 2 FX Loop, né? Isso, você pode insertar os efeitos. As distorções, pedal V-Twin, pedal V-Twin da Mesa Boogie. Se você quiser, tiver, por exemplo, o V-Twin, que é um super pedal da Mesa Boogie, um clássico da Mesa Boogie, você pode insertar. Se você tiver um pedal de drive que você gosta, um pedal de coros, um pedal de delay, o que você quiser, você pode insertar ali no FX Loop e você controla via Mooer também. Você não precisa nem pisar nele, você aciona pela própria Mooer. Vamos começar com essas funcionalidades aqui de cima? Claro. O que seria esse XLR Master? Beleza, o XLR Master, na verdade, como o próprio nome já diz, ele é o botão de volume, de controle de volume da saída XLR. Saída de linha? Saída XLR com cabo XLR, saída de linha. É que a gente está usando aqui agora. Que é exatamente o som que você está ouvindo. Os sons que vocês estão ouvindo aí são sons em linha. A gente está saindo da Mooer, entrando na interface de gravação, direta ali na mesa de som. Não temos amplificadores reais, exatamente... Por isso a gente está usando em linha, para mostrar as simulações de pré-amp e tudo mais. O Master Output seria para ligar no amp, para você tocar no palco, para ter o seu retorno? O Master Output, se você for o caso ligar na frente do amplificador ou no return, e você controla o Master por ali. E o menorzinho é o controle de volume da saída de fone. Olha aí, você tem uma saída específica para fones ali e um controle de volume específico para aquela função. Painel traseiro, o que você destaca aí, Zala? Tudo! A gente tem, como as fotos estão mostrando aí, a gente tem lá uma entrada auxiliar, caso você queira ligar um MP3 player, alguma coisa desse sentido assim, se você quiser tocar junto com o backtrack. Tem mais uma entrada para mais um pedal de expressão, ali o XP2. Tem ali a chavinha guitar e line, e você usa para a seguinte função. Se você for tocar em linha com a saída XLR, você põe a chave para baixo. Se você for tocar no amp, saindo das saídas normais ali, saída P10, você põe em guitarra. Geralmente quando você põe no return do seu amplificador, ou até na frente mesmo, você pode ligar na frente do amp e usar só os efeitos, desligar as simulações de amp. E aí vem a seção de send return ali, send return estéreo, aliás, que luxo, hein? Muito legal. Duas saídas, saída L, saída R, saída de fone, Como falamos anteriormente, você tem um controle de volume específico ali para o fone. Aí temos as duas saídas XLR. Estamos usando estéreo, estéreo também. Pô, que delícia isso aí. Né? Tocar estéreo é vida. Você tem ali as duas saídas. Estamos utilizando uma delas. Temos um controle de lift ground, que é para cortar ruídos indesejáveis que podem acontecer por conta do próprio cabo XLR ou da parte elétrica da casa que você estiver tocando, enfim. Muito útil. Uma bela sacada da Mooer em colocar isso aí. Temos ali midi-in, midi-out, midi-through, que é para você controlar o endereçamento midi aqui da GE300. Temos a saída USB para você plugar no seu computador e usar o software de edição, que é muito, mas muito legal. Temos finalmente um botão de liga-desliga. Finalmente um botão de liga-desliga, que as pedaleiras às vezes esquecem. Temos a saída aqui de energia para você colocar a fonte, e é isso. Esse é o painel traseiro, tudo muito intuitivo, tudo escrito, não tem erro. Sabe o que mais me chamou a atenção nela? O que, Beto? O fato do músico robista como eu, por exemplo, poder chegar em casa, ter ela no cantinho, ligar o headphone e ser feliz. Inclusive no headphone você tem uns efeitos estéreos aqui muito bons, exato, ping-pong e simulações de amp todas com pô, super você qualidade. Pode ligar aqui o auxiliarzinho. Isso, você põe a sua musiquinha junto ali e vai ser feliz, cara. Muito, muito legal. Muito legal. Não tem só esse uso para palco, né? Não, de forma alguma, de forma alguma. É, eu gosto muito dessa linha, dessa forma. Joga aqui na 2, por favor, produção. Hoje tem até 3 aqui, né? Aqui, ó, meu dedo aqui. Agora com o efeito de sombras aqui, eu vou mostrar para vocês todos os efeitos, falar para vocês aqui, ó. Temos sintetizador, que é uma das novidades dela, isso. Compressor, wah-wah, FXA, que seriam os... Primeiro efeito, né? Você tem uma evolução em relação à GE200, e agora que você pode usar 2 efeitos, por exemplo, se você quiser usar 2 distorções, 2 delays, 2 coros, então na GE200 você só podia usar um por vez. Agora você pode usar um, tem um FXX, e o FXB lá na frente que o Beto vai mostrar. Distortion, overdrive, simuladores de amplificador, cabinetes, né? Famosos impulsos, response, noise suppressor, Tone Capture que você mesmo cria ou compra, equalizador, outra sessão de efeito. Coisa. O seu pedal externo, né? Isso, o FX Loop, delay, reverb e o volume. Exatamente. E aqui o que é muito legal, que é muito fácil de mexer, que você pode misturar a ordem disso tudo aqui. Esse visor aqui de cristal líquido muito claro, né? Que dá para ver de longe, né? Exatamente. Aqui no botão display, ó, você pode inclusive trocar essa função e você vai saber o que está acontecendo aqui na parte de cima. Então posso fazer merda? Claro. Então toca aí para mim, por favor. Vocês lembram do vídeo do Preamp Live quando o Beto destruiu o meu preset, né? Por sorte, essa aqui não é minha. Então essa ele pode... Eu gostaria que vocês botassem nos comentários quem você acha que é mais velho aqui. Bota lá pra gente ver quem é o mais velho. Chama-se Felipe Assis, o mais velho de todos. Eu vou mexer agora, o Felipe Armando vai botar aqui na câmera do teto, pra vocês verem como é simples mexer. Você tem aqui o Ctrl 1, você faz o teu preset aqui e você tem 4 presets que você... 4 controls. Você chama 4 efeitos ali. A última pedaleira que eu tive, a novidade dela era o control, né? Então você, de repente, num preset só, você faz a noite toda. Num preset só, você faz a noite toda, exatamente. Aqui, bem lembrado, o visor aqui explicando, o visor aqui você tem 4 bancos. Isso. Nesse caso, a gente está no banco, só te interrompendo um pouquinho, Beto, nesse caso a gente está no banco Crunch, que é um banco como se fosse eu gosto sempre de pensar em cenários de amplificadores e simulações de pedais. Então esse é o cenário como se fosse o meu canal sujo do amplificador. Eu estou usando o canal sujo de um Marshal Plexi e aí eu aciono, chamo alguns efeitos ali para dentro desse preset. É o que o Beto vai fazer agora. Eu vou tocar um riff aqui qualquer e o Beto vai apertando ali, que é a parte divertida. Né? Então vamos lá, vamos fazer. simples operação, né? Você clica em display aqui, tá comigo aqui, Filipão? Tá. Então, clica em display, aí você aparece todas as opções aqui. Aparece, na verdade, a cadeia de sinal, né? Cadeia de sinal. O que aparece aí são os pedais que você ligou, na ordem que você ligou. É, existe uma ordem que é a ordem lógica e existe a ordem que você quiser também. Esse aqui é o grande lance, né? Então, por exemplo, se você gosta dos efeitos antes da distorção ou depois da distorção, se você gosta de boost antes do drive principal ou depois, se você gosta do seu delay antes do reverb, depois do reverb, você pode colocar a disposição dos efeitos onde você quiser. Isso é muito legal. Vamos mostrar um outro som que você fez aí, cara? Claro. Vamos lá, displayzão. Isso aí, vamos fazer o seguinte, vou começar... A gente vai dar uma passada por 3 presets aqui. Posso mostrar os 3, Beto? Claro, claro. Então vamos lá. A gente vai mostrar 3 presets aqui, que são presets que eu fiz aqui rapidamente, e o que prova que é uma pedaleira muito simples e intuitiva de mexer. Ela é muito simples demais. Por exemplo, se você comprar agora, daqui a 1 hora, 2 horas você precisa fazer um show, você já está com tudo presetado ali, com os volumes todos. Se você não passar por mim, né? Pois é. Se você não passar pelo Beto, que é o destruidor de presets, vai dar tudo certo. Então, Beto, eu fiz aqui 3 presets muito simples, tá? E aí vou contar com a sua ajuda para acionar ali também, claro, tá? Claro, claro. Alguma coisa tem que servir, né, cara? Então, Beto, vou contar com a sua ajuda, tá? Claro, Esse primeiro preset, ele é um preset totalmente clean. Inclusive, eu vou até mostrar qual que é a simulação de amp que eu estou usando aqui, que é a simulação do Lone Star. Vocês viram como é que é fácil mexer? É fácil. Você aperta no botão, ele já vai direto, ele já chama a tela. Por exemplo, que você quer mexer. Equalizador. Isso, isso. Lá, aí eu liguei ele aqui, né? Isso aí, você ligou. Eu liguei agora, eu desligo ele e vou lá para onde você queria. Volta onde tá bom. E aqui cada botão desse aqui, você isso vai... Isso aí, é um parâmetro, exatamente. Fazer um parâmetro. Aí aqui é importante a gente mostrar que uma funcionalidade aqui. Por exemplo, eu estou aqui para mostrar o amplificador que eu estou usando, essa é a simulação do canal limpo de um amp da Mesa Boogie chamado Lone Star. Por isso a referência do LS e tal. É importante citar também, todos os preamps que estão disponíveis no Preamp Live já estão aqui. São 108 que estão. Exatamente, você não precisa atualizar nada, tá? Já está ótimo. 108 preamps com 2 canais cada um, né? Isso aí, alguns deles têm 2 canais. Alguns têm um canal só porque realmente só tem um canal, tipo o Plexi é um amp de um canal só, então, né? Então vamos lá. Aqui você tem os controles... corriqueiros, né? Grave, médio, agudo, ganho. Ele tem essa função aqui, original ou distinct, que é uma voz distinta do amplificador ou a voz original. Eu estou mantendo o original aqui para facilitar a coisa. Você tem essa primeira seção, você aperta aqui o select, ele desce para a seção lá de baixo. Aí você tem simulação de válvula, eu não estou usando particularmente, mas você pode mexer aqui, ó. Tem um monte de simulação de um monte de válvulas. E tem a simulação, inclusive, do Baby Bomb, que é uma espécie de power amp da Mooer. De 30 watts, né? Pedalzinho. É, tem a simulação dele aqui. Tem lá no site. Tem lá. E aqui o preamp out é o volume do amplificador, o master tem a ver com o pedal de volume. Então aqui você controla apertando esse botão aqui, tá? Você não gira esse botão, você aperta o botão. Beleza? Essa é a simulação de amp que eu estou usando, é a simulação clean do Mesa Boogie Lone Star, que é um amp que eu gosto bastante. E aí, eu tenho aqui em cima as seguintes funções. No Control 1, eu tenho o FX A, que se eu não me engano é um chorus. No Control 2, eu tenho um overdrive leve. No Control 3, eu tenho um delay. Então, assim, nesse primeiro banco a gente já poderia tocar, fazer o show inteiro, né? Você já tem todos os pedais que você precisa aí. Então eu vou tocar aqui e o Beto vai acionando os controles ali. aí, perfeito. Ele praticamente tem um sistema Tibeto aqui, né? Tem um sistema Tibeto, né? Se você voltar, ele vê como é que eu voltei facilmente a prova de Betos. A prova de Betos. A gente vai fazer um outro vídeo aqui, mais voltado porque a gente chama de Tone Library, né? A gente vai sem falar nada, eu vou mexendo aqui, o Thiago vai tocando, para o mundo inteiro poder ver o nosso trabalho aí sem... I think try to make to do introduction in English, man. Ih, rapaz, gastou o inglês agora, hein? Na mágica da edição, um homem com uma Les Paul fica muito mais bonito, né? Só que não. Vamos continuar aqui, Zala? O Zala pediu para mim botar uma guitarra... Les Paul não faz cirurgia plástica, né? Faz. Tá aqui, pô. Tá aqui. Tá bom. O rei da Les Paul, pra quem não sabe, o Beto é o rei da Les Paul. O cara que diz que é o rei da Les Paul. Não. Vamos continuar aqui. Vai. Então agora você pediu pra ver o seu som 2, né? A gente vai pro som número 2. Ele é a simulação de amp já mudou, agora a simulação do Custom Audio Electronics, que é um amp que eu gosto muito. Ele está com um pouquinho mais de ganho, exatamente para ser usado com o captador single. Ele apareceu um pouco mais. E as funções do Control já são diferentes. A gente já tem ali um reverb meio shimmer para agradar aí a galera que gosta desse tipo de efeito. Afinal de contas, a gente faz esses reviews para todos os públicos, sem fazer distinção de nada. Tem um overdrive um pouco mais... meio vox ali, um delay com um pouco mais de repetições, exatamente para tocar umas coisas mais com ambiências e tudo, né? Exatamente, uma coisa mais U2, que não é nada novo, né? U2 é de 81, então isso não é novidade. Então tá, eu vou mostrar o som do amp puro, que é isso aqui. Como vocês podem reparar, o delay está com o volume da repetição está bem alto, né? Ele está bem proeminente. Você toca, continua rolando aí bastante. Agora o Beto vai pressionar ali o botão com o overdrive para a gente ver esse delay junto com o drive. E eu vou mexer aqui no tap tempo só um pouquinho para ficar uma coisa mais um pouquinho mais de velocidade, vocês verem como é que funciona. novamente como é fácil, né? Você... Muito. Eu fui ali, a gente tá vendo ali, a gente vai depois fazer um outro vídeo com mais sons e mais coisas de som. Só os pedais da Mooer que apareceram ali, né? Você viu? Tem ali o Blues Crab. O solo, né? Tem o solo. Legal, galera. Esse preset ainda tem, Beto. Posso mostrar aqui? Esse é o reverb. Reverb com delay, aquela coisa bem... Bota aqui, por favor, na tela. Estamos com shimmer aí, né? É, eu fiz uma regulagem de shimmer. Eu não sou um cara especialista no shimmer, não é exatamente a minha praia, mas como eu disse... Esse é um review que tem que atingir todos os públicos. Então a gente precisa mostrar os efeitos que todo mundo gosta. Aqui a gente não tem essa coisa. Esse deve ser o primeiro material dela produzido em português, né? Eu acredito que sim. Acredito que sim. Se não é o primeiro, é um dos primeiros. Um dos primeiros. A qualidade do selo BarraMusic. É isso aí. Vai melhorando cada dia mais. É isso aí. Vou mostrar pra vocês então aqui um som de reverb. Esse é um reverb que o pessoal chama de shimmer, né? Um pouco de delay também. Vamos ver. Com o drive ele fica muito interessante, tem umas texturas bem legais aqui que você pode usar. Estou encantado com essa pedaleira, queria muito agradecer ao Elie Ebert que comprou ela, né? A gente recebeu 4 unidades, já vendeu 3. Elie Ebert. Elie Ebert é um parceiro aí de mais de 20 anos aqui da empresa. E essa é a pedaleira dele, que ele cedeu para a gente gravar, porque se tivesse vendido a gente não ia conseguir gravar esse material de forma quase inédita. Obrigado. Elie Ebert é um irmão, cara. Obrigado, então, obrigado. Seguindo aí, vamos para o terceiro, para o C? Beleza, então. Na verdade a gente já poderia ganhar a vida com esses 2 primeiros presets, né? Mas... E o metal? É, pois é. Mas no último preset aqui, a gente tem o Crunch, que é exatamente o canal sujo. Então a gente vai ver aí. Não tem muito o que falar, vamos tocar, né? A abertura foi feita com ele, né? A abertura foi exata, a abertura foi feita com ele, só que com a Les Paul. Ele tem aqui basicamente os efeitos na parte de cima, como o Beto já mostrou para vocês. E é a simulação, posso até mostrar aqui, do... bom e velho, famigerado, Marshall Super Lead 100, que as pessoas tendem a chamar de Plexi 100. Vamos dar uma ouvida no som, então. Vamos mostrar agora os outros? Vamos lá. Agora eu vou mexendo aí. Vai lá. Bom, né? Bacana. Você viu ali o seguinte, como vocês puderam notar, o DS ou D, que é o distorção overdrive, ele está numa posição em que ele dá ganho ao invés de dar volume. Vou mostrar aqui no display. Ele está... Aliás, ele está dando volume. Se ele tivesse na frente, ele soaria um pouquinho melhor. Então o que a gente pode fazer aqui? Vir aqui, pegar, colocar na frente do amplificador. Legal. Ele vai ter uma sonoridade um pouco melhor, quer ver? É bem simples, né? É muito deixa eu fazer aqui para galera ver de novo, ó. Ele apertou, normal, aqui, ó. Aí você... Faço nada aqui, tá. Seleciona o pedal que você quer botar. Seleciona o pedal que você quer botar, apertou, selecionou, agora você move ele. Para onde eu quiser, eu apertei, voltei para o lugar original. Exatamente. Apertei, está em vermelho, bota onde ele quiser. Isso aí. Mesma coisa do synth, se eu quiser botar o synth aonde eu quiser, ops, desculpa, apertei. Não, o synth não muda de lugar. Synth não muda? Não, não, o synth é o primeiro. Ó, o compressor... Synth é sempre o primeiro, então, né? É, porque o synth, ele o synth recebe o sinal da guitarra, transforma nas ondas de sintetizador e aí ele joga para o lugar. Ele não dá para ele pegar um sinal já com a distorção, né? Um sinal já mexido, não fica legal. Mais uma aula grátis que eu tomei agora. É, não, nada. Se quiser botar um amp lá na frente de todo mundo também... Pode, vai ficar um cocô, mas você pode botar. Verdade, verdade. É. Caraca, hoje tá difícil, hein? Não, rapaz, ó, fica ruim mesmo. Galera, o vídeo da Sound Lab eu vou gravar em inglês, tá? Só pra compensar essas besteiras que eu tô falando aqui. E o Felipe vai botar uma legenda em português pra gente. Uou, sério? É sério? Eu nem estudei nada, mané. Beto Laureano, senhora. Então, cara, esse é um vídeo que a gente gravou. É claro que tem muita coisa pra mostrar aqui. O Tone Capture, os sintetizadores. Isso. A gente deve gravar outros vídeos dela mais pra frente. Isso, na verdade, a gente chama de overview. Overview, né? Uma visão geral, né? Isso. Seria essa a tradução. Overview. Espero que vocês tenham gostado. Thiago, obrigado por tudo. Seu conhecimento aí. Eu tô apaixonado pelo produto. Pensei que você tava apaixonado por mim, cara. Não, cara. Putz. Para com isso, velho. Então, se você gostou desse vídeo, tem um botão de inscrever-se aqui embaixo. A gente agradece muito por esse apoio aí, é muito importante para a gente poder cada vez mais contar com um artista do quilate do Tony Buster aí. O quilate? Não podia perder essa, gente, desculpa. O canal mudou um pouquinho, vocês repararam, né? Mas não é isso, a gente não tem a piada ruim. Piada ruim não tem como, não tem. Senão não seria a gente. Vou querer ver. Posso escolher um som aqui pra gente fechar, então? Você que manda, Beto. Então vamos lá, vou escolher esse aqui do Marshall, né? Claro, né? Isso. Botar lá para displayzão, né? Display. Cara, é muito fácil de mexer. Só vou achar... Muito. Se você volta aqui, ó. É. Ela já volta pro inicial. Boa, legal. Então vou botar o meu delay, né? Sim. E vou achar aqui... Vai tocando aí para mim que eu vou achar um distortion aqui ao gosto da casa. Vai tocando aí. Vai lá. Vamos lá. Se eu apertar esse botão save aqui, vai dar merda? Qual? Save. Não, de novo. Pronto, fiz aqui, pronto, desfiz. Valeu, galera. Desculpa qualquer coisa. Foi, família.